As meninas do Leblon não olham mais pra mim, e volta e meia entro com meu carro pela contramão. Se eu tô alegre eu ponho os óculos e vejo tudo bem, mas se eu tô triste eu tiro os óculos, eu não vejo ninguém, não. Por que você não olha pra mim? Por que você diz sempre que não? Por que você não olha pra mim? Atrás dessa lente também bate um coração. Olá, está no ar mais um Papo de Mãe. E o tema do programa de hoje é a visão. Logo que o bebê nasce, a gente se preocupa, claro, com a saúde dele. E entre esses pequenos cuidados, não podemos esquecer da saúde dos olhos. Em todo o mundo, existem cerca de 400 mil crianças cegas e alguns casos graves poderiam ser evitados com o diagnóstico precoce e o tratamento adequado. Há também as crianças que têm baixa visão e as que precisam usar óculos desde cedo. Já existem óculos até para bebês. Veja os destaques do que a equipe do Papo de Mãe preparou, com Rosângela Santos, Davi Almeida e Pedrinho Tonelada. Em quase 20 anos, a Associação Laramara já atendeu mais de 8 mil crianças. Um trabalho que ajuda muito essas crianças e esses jovens a aceitar as suas limitações e a desenvolver as suas capacidades. Para a gente falar mais sobre esse assunto, viemos aqui até a casa do José Maria Teles. Ele sofreu um acidente de carro quando tinha 18 anos e perdeu totalmente a visão. Tempos depois, ele foi fazer um curso na Associação Laramara. E lá ele conheceu a Thaís, com quem está casado há 5 anos. Lembrando aquela famosa música, eu não nasci de óculos, eu não era assim. O programa de hoje vai tratar sobre visão. Então agora nós vamos conhecer as mães que vieram até aqui hoje, conversar sobre esse assunto. Você é Yumi, mãe da Marina, que está aqui. É, mãe da Marina, que tem 3 anos e meio. E eu tenho uma outra pequenininha, a Letícia, que está com 4 meses e meio. A Letícia já usa óculos também? Não, não. E todo mundo usa óculos na família? Todo mundo. Eu, meu marido, meu sogro, minha sogra, meu pai e minha mãe. E a Marina usa faz tempo? Usa faz mais ou menos uns 2 meses. Ela tem o quê na vida? Ela tem astigmatismo. E você é a Paola, mãe do Jean-Luc. Do Jean-Luc. Ele tem quantos anos? Jean-Luc tem 7 anos. E qual o problema que ele tem na vista? O Jean-Luc, na verdade, o problema não é nos olhos. Ele tem uma lesão neurológica que é consequente a uma meningite que ele adquiriu quando recém-nascido. Uhum. E daí, e ele enxerga? Como é que é a visão dele? Ele enxerga, ele tem uma visão parcial, em campo, né? Depois eu posso comentar mais um pouquinho. E na parte de leitura, uma aproximação. Ele tem que encostar o narizinho na folha do papel. Uhum. E ele é filho único? É filho único. E você, a Neuza? Então, a minha filha tem miopia, né? Ela usa 6,5 graus. Ah, é bastante. Quer dizer que sem óculos ela não consegue? Sem óculos ela não consegue. Como chama a sua filha e a idade dela? É a Kayla. Ela tem 13 anos. Que tá aqui? Tá aqui. E o menininho? Tem o Miqueias de 5 anos, vai fazer 6 o mês que vem. Foi descuido meu, na verdade, dela chegar onde ela chegou, né? Calma. A história já começamos com a culpa, né? Não se sinta culpada. Eu me senti muito culpada quando eu levei ela para fazer o exame de vista, porque foi assim, foi pressão da professora. Uhum. Acontece muito isso, né, Roberta? De quando a criança vai para a escola e que descobre o problema, mas nós estamos aqui até com um especialista que vai explicar um pouco melhor para todas as mães o que é preciso ser feito, né? E aqui ao meu lado está o oftalmologista Samir Deixar. Obrigada pela sua participação. Obrigado. E Samir, quando a criança deve ir ao oftalmologista pela primeira vez? Não é quando já está com problema na escola, né? Ela tem que ir desde pequena, né? Bom, a visão é muito importante para a gente, é nosso principal meio de contato com o mundo, com o meio ambiente. E na infância, na criança, isso ainda é mais crítico, né? Mais crucial, porque na infância que está se desenvolvendo a visão. Como a Neuza falou, a filha começou a usar óculos com os 8 anos e a preocupação na infância, porque a visão está se formando. E se você não tiver o estímulo adequado, não tiver a correção adequada de um grau de óculos, por exemplo, a visão não se desenvolve totalmente e a falta de desenvolvimento pode ser irreversível daí para frente. Quer dizer, por isso que a gente até falou no começo do programa, o diagnóstico precoce, tudo isso faz diferença mesmo para o tratamento, né? Faz diferença, especialmente na infância, que é a fase de formação, então, que vai até uns 8 anos. Qual é a idade para a primeira visita? Ó. Se a criança não tiver nenhum sinal, nenhum sintoma que chame a atenção, como um olho torto, um olho vermelho, muita coceira, ou uma dificuldade visual que você perceba, não reconhece as pessoas, não consegue reconhecer os objetos, dá para esperar até uns 3 ou 4 anos, que é uma idade que ela já consegue informar bem e é uma idade em que ainda está em formação e você consegue reverter alguma coisa que esteja acontecendo. Mas no caso dela, da sua menina que tinha miopia, é uma situação que está acontecendo algo que está alterado, mas que é mais difícil de perceber, porque a miopia ela tem uma visão boa de perto, então ela lê bem. Como é que foi para você, Yumi? Como é que você percebeu que ela precisava usar óculos? Na verdade, a Marina, desde pequena, eu levava ela no oftalmo, né, para verificar, porque eu tinha meu pai teve estrabismo e eu tinha, assim, eu olhava para ela, a gente achava que ela tinha um problema de estrabismo, né? E daí, Yumi, quando você levou, então? Então, ela tinha o falso estrabismo, né, por ser descendente de oriental, e a prega do olho acaba dando uma percepção de que a criança é estrábica, mas não é. E aí, mas de qualquer forma, eu acabei fazendo um acompanhamento e detectei que ela tinha o astigmatismo. Como é que foi, Paola, que você descobriu que o Jean-Luc tinha ficado com essa sequela? Na verdade, a descoberta mesmo da meningite foi muito precoce. Com 11 dias de idade em casa, ele sinalizou um movimento muito discreto com a mãozinha e com o pezinho. E a partir disso, a gente fez a internação, o pediatra e o neuropediatra acompanhando, mas foi comprovada a meningite mesmo mais ou menos 20 dias depois, porque ele não tinha sintoma clínico. Nossa. Tá? E durante esse período de exames, bateria de exames, né, internação, foram 32 dias de hospitalização, fazendo os exames neurológicos todos, e concluiu que foi realmente uma meningite causada por vírus de herpes, e ele teve uma, entre aspas, morte cerebral, uma necrose, exatamente na córtex visual. O que mais me chamou a atenção foi na hora da amamentação. O Jean-Luc, durante a amamentação, ele não mantinha contato visual comigo. E eu acredito que o contato visual durante a amamentação comece muito cedo. A criança foca na mãe. Sim. Né? Porque daí, assim, no fim, deve ter alguns trabalhos específicos para estimular aquilo que ele tinha, né, que ele tinha mantido. Ele começou esse estímulo muito cedo, né? Isso muito cedo, né, muito. Paola? Eu sempre acreditei muito em reabilitação, sempre, independente de ser com o meu filho ou não, né? E quanto mais cedo, melhor. Por isso o nome, intervenção precoce. Não, inclusive, até ainda nesse programa, a gente vai mostrar o trabalho da Laramara, que faz todo um trabalho voltado para a estimulação. Em 10 anos, o número de matrículas em escolas públicas de alunos com deficiência visual cresceu 620% no Brasil. Saltou de 9 mil para 56 mil. Os dados são do censo escolar divulgado pelo Ministério da Educação. E o seu filho vai para uma escola normal? Vai, ele frequenta uma escola normal. Eu fiz várias pesquisas com várias escolas explicando o caso. Nem sempre a escola tem coragem de falar que realmente tem condição ou não tem. Então, é uma questão de sensibilidade da gente. Mas a escola é uma escola normal, ele está na série que diz respeito à idade dele. Ele já está alfabetizado, apesar de todo o material ser ampliado, e ele utiliza uma lupa eletrônica, inclusive eu trouxe para vocês darem uma olhada. Essa lupa eletrônica, o nome dela é Amigo mesmo, tá? Ele ainda não é feito no Brasil, mas é uma questão de pouco tempo. Essa lupa eletrônica você coloca em cima de uma bula, de um papel, de um livro, enfim. Você consegue 5 tamanhos de letras ampliadas e 5 contrastes, porque algumas crianças têm dificuldade em muita informação de cor. Agora, esse não é o equipamento que tem muito disponível, né? Não, não é. Não, esse equipamento é um pouquinho... Ainda é um pouquinho mais difícil. Às vezes algumas pessoas utilizam lupa simples, só lente. Quer dizer, para quem não tem existem outros recursos também para essas crianças que têm a baixa visão, né? E para sua filha, Neuza, como é que foi na escola? Porque ela já era um pouquinho mais velha, né? Porque acho que quando são pequenininhos, os amiguinhos até incorporam mais. E como que é para a criança mais velha quando passa a usar óculos? Ela teve alguma dificuldade na escola ou não? Não. O pessoal não, foi legal com ela? Não, foi legal, todo mundo gostou. Ela foi lá, escolheu um óculos legal também, então todo mundo gostou. Nossa, você tá linda de óculos. Acho que hoje em dia também tem tantos modelos, né? A minha maior preocupação era ela não usar o óculos. Tipo, eu compro o óculos e ela não vai usar. Mas ele falou, foi que nem o oftalmo falou, ela necessita tanto do óculos que você vai ver que ela vai acostumar que não vai tirar nem para dormir, realmente. É o que acaba acontecendo. Ela dorme com o óculos. Você e os seus óculos, Isabel? Deixa eu ver os seus óculos. Você gosta dos óculos? Lindos. Gosta? Então, mas sabe que hoje em dia, acho que até é mais recente, né? Que tem um exame que pode ser feito na maternidade, logo que o bebê nasce, não é? É. O primeiro exame oftalmológico do bebê pode ser feito ainda na maternidade, logo após o nascimento. Veja na reportagem de Rosângela Santos. Maria Luísa acabou de nascer, não tem nem 3 horas de vida e já está passando por uma pequena, mas necessária bateria de exames. Um deles, simples, rápido e que não provoca nenhum sofrimento, é o teste do olhinho. O teste do olhinho, como ele é conhecido, é o teste do reflexo vermelho. Então, nós realizamos nos bebês antes da alta para um diagnóstico precoce, né, de patologias. A mais comum é a catarata congênita, mas você pode detectar outras alterações, como tumorações, glaucomas, malformações oculares. Se o diagnóstico for precoce, a intervenção também será. Portanto, a recuperação e tratamento melhor para o bebê. E a catarata é um quadro tratável, se for descoberto nessa fase? Tratável, tranquilo para a criança e para a família vai se sentir muito mais segura. E se não for descoberto? Pode levar à cegueira. O teste é feito sempre com este aparelho, o oftalmoscópio. Na verdade, incide a luz até a retina. Se eu não tiver esse reflexo vermelho, significa que existe algo interferindo na passagem da luz. Então, algo está errado. E aí, quando a gente encaminha para que o exame mais detalhado seja realizado. E aquelas crianças que, quando batem foto, que sai o reflexo vermelho, é um bom sinal? É um sinal de normalidade. Doutora Magda é gerente da pediatria desta maternidade estadual, que fica na zona sul de São Paulo, e onde são feitos, em média, 450 partos por mês. É a segunda vez que a Alcione, 21 anos, dá à luz aqui. Ela já tem uma menina de 3 anos e hoje nasceu Lucas. Os dois de parto normal. Você sabia já desse teste do olhinho? Não. Você nunca ouviu falar? Não. E da sua primeira menina, você sabe se ela fez ou não? Não sei. Ela tem 3 anos. Uhum. Alguma vez você já fez algum exame de vista nela? Não. Kelly também não conhecia o teste. Mãe da Gabriela, ela já tem outra menina, de 12 anos. Você sabia que quando eles nascem, eles fazem o teste do olhinho? Não sabia. A sua outra você levou no oftalmologista com que idade? Ou já levou? Já levei, mas bem grande, assim, com uns 11 anos, mais ou menos 10 anos. Novinha, não. E ela tinha algum probleminha de visão? Não, não. A família tem direito de exigir a realização do exame. Se não for realizado, se a instituição não consegue realizar naquele momento, ele pode procurar uma unidade básica e passar com o pediatra, que ele também está habilitado a fazer. Então, eu queria aproveitar que a gente também tem muitas mães telespectadoras que mandam perguntas para participar do programa, né? E tem gente que mora longe, a gente não tem como trazer todo mundo para cá. Mas eu vou ler uma pergunta, doutor Samir, vamos aproveitar para fazer consultas aqui. É a pergunta da Rita de Cássia Leônidas, nossa telespectadora de Picos, no Piauí. Obrigada pela sua participação, Rita. Ela diz o seguinte, tem um filho, João Pedro, de 9 meses, e recentemente descobrimos que é portador de deficiência visual. Displasia do nervo óptico. Quando o médico conversou com a gente e falou a situação dele, ficamos abalados, pois ele não iria enxergar e falou que o caso era irreversível. Nosso primeiro filho, somos pais jovens e não somos parentes, então ficou a dúvida do que poderia ter ocasionado isso. Acho que os pais têm muito isso, puxa, mas por quê, né? O que aconteceu? O que eu fiz de errado? Então, a Rita diz, gostaria que vocês esclarecessem esse tipo de deficiência visual, pois pretendo ter mais filhos e tenho receio que os outros possam vir com a mesma deficiência. Ajude-nos a esclarecer mais sobre esse assunto. E ela até enviou uma foto aí que a gente vai ver o filhinho dela. O que é, doutora, essa displasia do nervo óptico? É reversível mesmo? O fato é que ela é irreversível, como se fosse uma cicatriz. Ela parece que ela não diz se é num olho ou nos dois. Se for num olho só, essa criança pode ter uma vida normal, porque vai ter só uma deficiência de um dos olhos. Ela não tem não existe uma certeza se vai acontecer numa outra gestação. Ela pode ter outras gestações, claro, é como qualquer risco, não existe um risco zero de ter, mas ela pode ter uma outra gestação. Doutora, a visão, ela se desenvolve progressivamente até os 4 anos. Esse é um período que os pais têm que redobrar a atenção, principalmente para a ambliopia. E o que é a ambliopia? Isso é um tema fundamental. A ambliopia tem a ver com tudo isso que nós estamos conversando. Nós não nascemos enxergando, nós aprendemos a enxergar. Através desse estímulo do dia a dia, por isso os óculos, por isso estimular a visão, nós aprendemos a enxergar. E esse aprendizado vai desde o nascimento até mais ou menos uns 8 anos. E quando nós não temos esse aprendizado correto, ou por falta dos óculos, ou por falta de estímulo, ocorre a ambliopia, que é o olho preguiçoso. A gente não desenvolveu totalmente a visão. Nós não enxergamos com os olhos. O caso da Paola é bem típico disso. Houve um problema no cérebro. Por curiosidade, você tem o que na vista? Eu tenho miopia e astigmatismo. É. E quando que ela pode usar lente? Ah, ela pode usar. Ela está com... Ela vai fazer 14 em setembro. Sem dúvida. É a hipermetropia de... Isso. A hipermetropia é o contrário da miopia. A miopia a gente não enxerga de longe, enxerga bem de perto. A hipermetropia é o contrário, é o grau positivo. E conforme o olho vai crescendo, a criança vai crescendo e o olho também cresce, tem uma tendência da hipermetropia de diminuir. Uhum. A miopia em um ano aumentou meio grau, então da não é muito. Da miopia dela. Da miopia, isso. Não é muito. Não é muito, pode acontecer, está dentro do normal. A última pergunta da Yumi, eu tenho que chamar o próximo bloco. A miopia e o astigmatismo, eles não tendem a regredir, né? Em geral, não. Em geral, a grande maioria não regride. Ah. Não, pode até aumentar. Bom, o nosso papo continua daqui a pouquinho e no próximo bloco você vai conhecer o trabalho da Laramara. O Papo de Mãe volta já. Fique agora com o papo de Pedrinho Tonelada pelas ruas. É, faz um mês. Um mês! Ah, os óculos recentes. É minha colega recente. Me fala uma coisa, como você descobriu que você precisava usar óculos? A minha cabeça começou a doer, tava doendo muito, o olho lacrimejando, aí eu fui no oftalmologista, tava com miopia. Tava na faculdade, na escola, e eu tinha que sentar longe da lousa, que era pra poder... Tinha que sentar perto da lousa, que era pra poder enxergar, né? Porque quando sentava longe, não enxergava nada. Sentia dificuldade. Você usa óculos desde quando? Há mais de 30 anos. Mais de 30 anos? Como é que foi que você descobriu que você tinha necessidade de usar óculos? Eu era criança ainda, né? Então, na escola, comecei a ter dificuldade e aí meus pais levaram e percebeu que tinha deficiência. Você usa óculos há quanto tempo? Desde os 6 anos. Desde os 6 anos? É. Vamos voltar um pouquinho no tempo. Lá quando você era criança, que era hora de você jogar bola... Jogava mesmo. Então, mas o que você fazia para o óculos não cair? Porque tinha aquela recomendação... Não, eu era jogador de futebol. Ah, você era jogador de futebol? Goleiro. Sem óculos. Não, peraí. Para jogar à noite... Peraí, volta a fita aí. Goleiro. Começou a usar... óculos. Joguei. E aí, como é que você fez? Não usava lente, não usava água. Ia na raça mesmo. Mas você não enxergava 2 bolas, de repente? Não enxergava. À noite eu tinha um pouquinho de dificuldade. À noite? Você jogava ainda à noite? Jogava de dia também. De noite, de dia. À noite eu tinha um pouquinho de dificuldade. Mas de dia era normal, sem problema nenhum. Era só pra ler, então não tinha problema. Tá, aí você tirava e jogava normalmente? Normalmente. Só não enxergava um pouco o rosto das pessoas, né? Eu ia pela cor do uniforme. Como é que foi isso? Ele falou pra mim que ele se adaptou facilmente. Como é que foi? Eu quero que a senhora conta isso. Até eu admirava, por a dificuldade dele enxergar e ele conseguir pegar as bolas, porque eu assistia os jogos dele. Então até meu esposo, que é o pai também, falou assim, mas como que ele enxerga a bola? Porque eu perguntava pra ele, Júlio, e assim, como que você falou? Ele vinha embaçado, as pessoas... Estamos de volta e antes de continuar nosso papo, vamos ver a reportagem que a Rosângela Santos fez na Associação Laramara, em São Paulo, que oferece atendimento de graça para crianças e adolescentes com problemas de visão. Tchau, Cadu! Tchau, Julinha! histórias de dor e sofrimento. Qual é o problema do Cadu? Ele tem a retinopatia da prematuridade, que causa o descolamento da retina. Não consegue enxergar? Não. O que o Kaique tem? A médica disse que ele tem uma baixa visão, né? E a gente está tentando ver se descobre o que ele tem. Histórias de superação. A aceitação da família, de pai e mãe, principalmente mãe, assim, é difícil, né? Como não se render à luta desta avó, mãe de 6 filhos, que se dedica ao neto com tanto amor e tanto carinho. Dando uma força para ela, né? Porque é difícil cuidar de uma criança assim, né? Para quem não tem experiência, é muito difícil. Diante do desconhecido, todos são pegos de surpresa. As famílias acolhem estas crianças e a Associação Laramara acolhe estas famílias. A trilha sensorial, com pedrinhas, subidas, descidas, areia, dá as boas-vindas às crianças que chegam aqui, e não são poucas. Em quase 20 anos, a Associação Laramara já atendeu mais de 8.000 crianças. Um trabalho que ajuda muito essas crianças e esses jovens a aceitar as suas limitações e a desenvolver as suas capacidades. E ajuda muito também as famílias, para que elas possam preparar essas crianças para o mundo. E antes de vir aqui, a gente tinha medo de não saber lidar, de machucar, sei lá. Era uma convivência diferente. E aqui não, que elas ensinaram a gente a conviver com eles. A ensinar eles a ser uma pessoa normal. Sem a participação dos pais, a gente não consegue fazer nada. Porque aqui a gente fica 2h30 com as crianças, mas o resto do dia, o resto das 24 horas aí do dia, quem tá é a família. Às vezes tem criança, por exemplo, na minha área, que é muito automática a mãe fazer as coisas por ela. Então, às vezes, a criança não sabe nem abrir a porta, não sabe interagir. Parece coisa muito simples, mas acontece. Lucas tem 15 anos. Já esteve aqui quando era pequeno. Agora voltou. Você consegue enxergar de uma vista? De uma eu enxergo, mas eu enxergo não, é razoável. E a outra já não, eu perdi total. Estudo, faço tudo que uma pessoa normal faz. Você está em que série? Eu estou na 7ª série. Matheus, 7 anos, nunca enxergou. Nasceu com um problema na retina que lhe tirou a visão. Do que você gosta de brincar? De brincar de pular corda. De pular corda e o que mais? Você pula corda? Eu pulo corda. É bom pular corda, né? Quem pula? Eu pulo. Quem pula com você? Ah, eu tenho uma filha que pula corda também. 2 filhas que gostam de pular corda. Como é o nome da sua filha? Os nomes delas? Uma tem a tua idade, 7 anos. Cadê a sua filha? Estão na escola. Na escola? É, você não vai na escola? Vou. Você gosta da escola? Você trabalha aqui não? Eu trabalho na televisão. A pedagoga Eliana fez especialização para trabalhar com deficientes visuais. Além da teoria, hoje ela já aprendeu muito também na escola da vida. Eliana tem 21 anos de prática com essas crianças e adolescentes. O detalhe é só que ela não tem visão, mas ela tem outros canais. Ela vai aprender pelo tato, ela vai aprender pelo cheiro, ouvindo, tocando. Ela vai aprender como qualquer criança. Neste espaço funciona o programa de complementação educacional da Associação Laramara para jovens e adultos. Quase 100 são atendidos aqui. Eles participam de oficinas culturais, fazem cursos e têm acesso também a salas como essa, o Centro de Recursos. São vários computadores. Cada um deles tem um programa especial com ampliação de imagem e sintetizador de voz. Espaço. Qual é o seu problema, Sueli? Descolamento de retina e glaucoma. Você nasceu com deficiência? Não. Eu adquiri aos 16 anos. Tenho autonomia total. Tanto é que eu tenho uma filhinha. Você tem uma filha? Tenho. De quanto tempo? 2 e 8 meses. Nossa! Quem cuida da minha filha sou eu, quem sai sou eu saio sozinha. Eu só não saio com a minha filha porque minha mãe fica assim, não, e se alguém pegar sua filha de seus braços, você não vai ver. Mãe, mas eu posso sair sozinha, eu dou conta dela tranquila. Não, mas você não vai, não, eu tenho medo dos outros, não é de você. Então tá bom. A não inclusão social pra mim eu acho um problema, por quê? Porque aí, se você se excluir do mundo... o mundo não vai pensar que a gente não é capaz, e a gente é capaz. É difícil, demora, mas a gente consegue. Sim, elas vão estudar, vão se formar, podem fazer cursos técnicos, cursos superiores. Eu conheço pessoas que eu alfabetizei e que hoje têm curso superior completo. E olha só onde veio parar a Paola. A Paola tá escondida aqui. Vamos esconder, Paola. Todo mundo pode chorar aqui no nosso programa. As mães podem chorar, né? Onde é que estava? Você me escondeu. Onde? Você conhece lá a Laramara? Senta aqui um pouquinho. Onde? Onde você vai se esconder? Vou se esconder atrás da cadeira. Eu fico muito emocionada, porque eu lembro da história toda, né? Do começo, da intervenção precoce, o tamanho que ele era, meu Deus, um bebezinho. E eu me sentia muito assustada, muito desamparada. Quando eu conheci a Dona Mara e o Instituto, me deu uma força que a gente sempre se pergunta de onde veio a força. Então deixa eu até apresentar, que é a Lara, filha da Mara, da Associação Laramara. Lara, você teve a retinopatia da prematuridade. Exato. Nasci com 1,2 kg. Na época, no meu tempo, né? Foi quando eu nasci em 1978. Vocês façam as contas. Você tá com quantos anos? Quase 32. Uhum. E aí o que acontece? Hoje em dia nascem bebês menores que eu e que até a visão é salva. Uhum. O doutor até, se ele quiser explicar, mas na verdade parece que existia nas incubadoras neonatais muita circulação de oxigênio, uma excessiva circulação de oxigênio, porque queria salvar, né? Os médicos queriam salvar os bebês, custasse o que custasse. Quer dizer, esse excesso pode mesmo ter prejudicado a visão da Lara, né? Pode ser, isso mudou. Ô, Lara, e daí eu sei que eu conheço a história de vocês, quer dizer, e a sua mãe começou uma busca, né? De como educar e o que fazer para te estimular. Tanto minha mãe quanto meu pai, cada um à sua maneira, né? Até eu também fiquei emocionada que a Paola... É Paola? Paola. Paola, desculpa. Imagina. A Paola disse que ficou emocionada e eu fico aqui pensando na minha mãe, né? Uhum. E como que era, e na verdade, na adolescência... Viu, Paola, eu vou te contar uma coisa pra você se preparar já. Na adolescência começa essa coisa, além da rebeldia, tudo que é característico da adolescência, que é muito normal... que algumas pessoas chamam de aborrecência, eu acho pejorativo. Eu cismei com uma coisa de querer saber da minha história, de querer saber quando minha mãe descobriu que eu era cega. Então foi muito difícil, assim, para ela, né? Mas eu precisava saber, eu tinha direito de saber. Uhum. Teu filho talvez queira. Ele já questiona, ele já me perguntou, ele queria saber o caminho que esse bichinho fez na cabeça dele. A Neuza também tá, vamos ter que arrumar um papelzinho pra Neuza também. É interessante. Eu quero parabenizá-la, né? Imagina, que simpatia, né? Tudo bom, às vezes a gente se abate por tão pouco, né? A gente não tem 2 pernas boas, 2 braços bons, tem uma ótima visão e não tem essa simpatia que ela tem. Eu quero parabenizá-la, você é linda, maravilhosa. A sua simpatia me emociona. Obrigada, querida. Eu tô ficando emocionada. Lara, você não é mãe ainda não, né? Eu não, você sabe que... Eu ouvi dizer, e realmente é verdade, diz que depois dos 30 dá um certo desespero. E eu comecei a ver amigos e amigas grávidas e comecei a falar... Porque eu vou te dizer que você atraiu todas as crianças aqui pra frente, estão todas encantadas aqui, tia Eliana. Eu vou brincar depois, a Lara vai brincar. Inclusive, a Lara trouxe aqui algumas coisas que foram desenvolvidas na Laramara e a sua mãe pesquisou muito para desenvolver isso. Conta um pouco pra gente. Só para concluir, minha mãe realmente começou com essa busca e foi quando eu era pequena... O que hoje eu entendo, mas quando eu era pequena eu ficava brava. Ela lecionava durante o dia, professora de geografia, e à noite ia fazer pedagogia com especialização em deficiência visual. E eu ficava pé da vida, que eu queria ela comigo. Essa mãe não liga pra mim quase nada, né? Ela tava fazendo isso por você, né? Depois que eu fui entender. Né? Quando eu fui crescendo, na idade do Jean-Luc e tudo, eu queria brincar, por exemplo, desses brinquedos, banco imobiliário, jogo da vida, não sei o quê. E esses brinquedos não batalha naval, e eles não são adaptados, não são, na verdade, inclusivos, que é muito legal. Então, aliás, tô louca pra brincar com esses brinquedos. Por exemplo... Aqui, sei lá, são duas bolas, dois círculos. Um círculo é lisinho, é de plástico, acetato, sei lá que material. Esse aqui é um círculo de EVA, né? Então, quer dizer, texturas diferentes. Cada página tem um conceito, né? Dois triângulos, mas, por exemplo, a gente pode comparar, por exemplo, olha aqui um retângulo. E olha, que material é esse? Ah, ele é espuma, ah, que legal, que ele é, a espuma ela é gostosa, macia. E a gente viu que você veio de bengala, veio com uma bengala, né, que tá aí do seu lado, aí embaixo. Posso mostrar? Mostra só. Eu seguro. Ou aquele cachorrinho. Cão-guia, né? Então, essa isso que a gente viu. É a bengala branca, é a bengala longa, que é o nome correto, é a bengala de cego, né? Alguns preferem optar pela bengala, outros têm o cachorro, mas você não se adaptou ao cachorro, não foi isso? Não é que eu não me adapto, não é que eu não tenha me adaptado, é realmente preferência. Né? Uhum. Na verdade, tem eu amo cachorro, mas muda muito a vida. Eu sou musicista, né? De formação e ainda toco. Sou professora bateria, de inglês. Né? Eu sou baterista, né? E sou professora de inglês também. E na verdade, então, eu sou roqueira. Imagina na adolescência eu indo para um show de rock, que eu ia em um monte de show com o cachorro. Fica um pouco complicado, você tem que ficar largando o cachorro e você tem todo um treinamento específico, não pode largar o cachorro. A bengala, o que é legal, é que a bengala, ela é uma... Posso levantar para mostrar? Claro. Ela é uma extensão do teu braço, é muito importante, viu? Sabe, existia um certo estigma, né, com a bengala, porque antigamente as pessoas cegas, a maioria não trabalhava, né, não era economicamente ativa, então o que acontecia? Ficou esse estigma de que bengala é ceguinho, coitadinho, e não é nada disso, né? A gente até recebeu, por falar em cão-guia, nós recebemos um e-mail da Ercea, que tem um cão-guia, o Top. A galera tá ligada. E ela pede ajuda para o Instituto Íris de Responsabilidade e Inclusão Social, não sei se você... Conhece essa entidade, que treina e doa cães guias, né? Uhum. E, então, a Ercea nos conta que os cães são grandes facilitadores no processo de inclusão social das pessoas portadoras de deficiência visual. Existe uma lista com 3 mil deficientes à espera de um cão guia. Mas, sem recursos, o Instituto corre o risco de fechar as portas. E o site do Íris é o www.iris.org.br. E agora, voltando para os óculos, né? Como é que foi a escolha? Porque até no próximo bloco a gente vai falar sobre isso, porque de acordo com a idade da criança tem o óculos correto, né? Tem. Aí existem algumas óticas especializadas, né? Onde que é mais fácil de você encontrar porque a criança mesmo... No caso dela, eu deixei ela escolher para que ela se sentisse bem e ela quisesse, para ela poder fazer parte, né? Como chega uma idade que a criança quer escolher a roupa, o acessório, então, para que aquilo seja incorporado nela mesma e seja a identidade dela. Né? Como os seus óculos. Eu até começo a usar lente de vez em quando, agora eu estou numa fase só de óculos por causa dela. Para incentivar, né? Exatamente. E a escolha dos óculos da sua filha, ela que escolhe? Ela que escolhe. Como ela que vai usar, eu prefiro que ela escolha, para que ela vai usar uma coisa que ela vai se sentir bem. Então ela escolhe. E tem uma outra fundação, né, Roberta? Mariana, e outra fundação muito importante no Brasil é a Dorina Nowill, que existe há mais de 60 anos. Criada por Dorina, que tem 5 filhos, 12 netos e 2 bisnetos, a entidade produz livros em braille, livros e revistas falados e obras acadêmicas em formato digital, acessível, distribuídos de graça. Dorina ficou cega aos 17 anos. O site da fundação é o www.fundacãodorina.org.br. Olha, o Dia Mundial da Visão, ele é comemorado na segunda quinta-feira de outubro. Não sei, sempre na segunda quinta-feira de outubro. O objetivo é conscientizar as pessoas de que até 75% dos casos de cegueira poderiam ter sido tratados preventivamente, é isso? Exatamente, mesmo? A grande maioria são casos reversíveis, casos que podem ser preveníveis. No próximo bloco, Davi Almeida entrevista um pai que é cego. E aqui no estúdio vamos mostrar modelos de óculos para as crianças. O Papo de Mãe já volta. Enquanto isso, Pedrinho Tonelada bate um papo pelas ruas. Você usa óculos desde quando? Desde os 18 anos. Desde os 18 anos. Foi difícil de você se adaptar? No início, sim. Agora não consigo, não enxergo mais de longe sem ele. Mas qual foi a dificuldade que você encontrou em se adaptar com óculos? Ah, no começo dá muita tontura, você começa a enxergar muito embaçado de perto, só isso. E o óculos incomoda, né, no rosto, assim, acaba incomodando também. Ah, porque a gente acha estranho, né, incomoda, sente feia, né, mas... acho que com o tempo a gente acostuma. Como é que foi isso? Não podia fazer educação física, não podia jogar bola, ficar pulando o tempo todo por causa do óculos, pra não quebrar. Tem os apelidos e tudo, mas é tranquila, hoje é tranquilo. Você faz exames, procura um oftalmologista de quanto em quanto tempo? Uma média de 2 em 2 anos. Não está muito, não? Muitíssimo. É relaxo. Por que você não faz? Você faz de 2 em 2 só? A correria do dia a dia, essa é a verdade. Que lindos olhos tem você... que ainda hoje eu reparei. Se eu reparasse há mais tempo, eu não amava quem amei. Estamos de volta e Davi Almeida foi conversar com o Dil, pai da Alana e da Laura. Ele é cego desde os 18 anos e a esposa dele também não enxerga. Para a gente falar mais sobre esse assunto, viemos aqui até a casa do José Maria Teles. O José Maria é mais conhecido como Dil. O Dil também é deficiente visual. Ele sofreu um acidente de carro quando tinha 18 anos e perdeu totalmente a visão. Ele passou por alguns tratamentos e tempos depois ele foi fazer um curso na Associação Laramara. E lá ele conheceu a Thaís, com quem está casado há 5 anos. A Thaís também não enxerga, ela tem a deficiência desde que nasceu. Bem, quando eles se conheceram, a Thaís já tinha uma filha, que é essa moça bonita, que é a Laura, que está com 9 anos de idade. E aí depois o tempo foi passando e eles resolveram aumentar a família. E aí veio essa outra bonequinha aqui, a Alana, que está com 2 anos e meio, né? É isso. E como é que foi para vocês, por exemplo, com a deficiência visual, cuidar de um bebê? Na gravidez da Laura, eu curti a gravidez, tudo, mas a hora que ela nasceu eu tava com a perna quebrada. Então assim, eu precisei de bastante ajuda, então essas coisinhas de bebezinho mesmo eu vivi com a Alana, né? E com a Alana foi assim, eu que dava banho, eu trocava, eu tinha ajuda também, claro, né? Mas assim... Foi bem diferente da Laura bebezinha. Foi bem gostoso, eu me senti bem mãe mesmo. A Laura também, lógico. E o Dil também ajudava a trocar a fralda, como é que... Eu ficava só... Não, nesse caso só dava um apoio moral, né? Até hoje eu dou um apoio moral quando precisa, mas fralda infelizmente não é mesmo. Ah, mas o forte dele é acordar a noite toda, desde ela bebezinha. E Laura, e pra você, como é que é... ter os pais com deficiência visual, né? Você acaba tendo uma responsabilidade maior, né? Bom, é bem difícil ajudar com a criança pequena, mas esse é o meu trabalho, ajudar sempre os meus pais, ajudar a cuidar da Luna. E eu acho bem legal ficar ajudando. Você acha que existe muita discriminação, muito preconceito? Quanto à discriminação, para mim eu não vejo isso como... Eu nunca tive esse tipo de problema. Se tem assim, eu também nem percebo, porque assim, se a pessoa que está discriminando, quem tem problema é ela e não eu, porque eu lido bem com ela. Se ela não lida bem comigo, ela que tem que procurar psicólogo, terapia, sei o quê. Gostaria assim de deixar uma mensagem, um recado para as pessoas que estão nos vendo agora. Sim, nunca ajudou um deficiente, não sabe como ajudar. É a coisa mais simples do mundo. Basta você oferecer o braço, ela segura e você atravessa a rua. Eu acho que eu vou falar assim, no lugar da minha mãe, né? Ter um filho deficiente não é tão difícil quanto parece, né? dá-se um jeito, assim, tem, hoje em dia tem muito apoio, né? O importante é não super proteger. Se hoje eu tenho minhas filhas, meu marido, minha casa, meu trabalho, eu devo isso fundamentalmente à minha mãe, à minha família, que sempre me tratou como uma pessoa absolutamente normal. Não que eu seja normal, né? Que família bonita. E a gente está aqui agora também com o Miguel Giannini. Obrigada por ter vindo. É um prazer. Que é um designer de óculos, é isso? Você desenha óculos? Eu tenho um privilégio aí. Eu digo, eu começo, dependendo do meu comportamento, como um óptico pediatra, vou a geriatra. Uma consulta aqui, ó, particular. Porque tem o óculos certo para cada criança, né? Exato. A Isabel estava com... E tem isso também, o Miguel vai explicar depois. Conforme a criança cresce, a criança precisa trocar muito de óculos para adaptar. Então, ela tinha um que ficou pequeno e esse aqui eu não sei, mas acho que está um pouco grande. Ele está um pouco baixo. E aí ela não está na altura do centro óptico, ela está pegando prismas, não é, doutor? Isso desloca um pouco. Então, ó, a mamãe precisa arrumar os seus óculos, então, meu olha, amor, que ela olha muito por cima. Porque daí ela olha e não olha pelo óculos. Exatamente. É. Os óculos daquela moça ali. Como é, ela está naquela fase de adolescente. E, lógico, ela tem uma miopia. Aí o segredo sempre é fazer com que brinque-se com a armação dentro do perfil psicológico, mas que a armação chame a atenção e não a lente, que às vezes quando é um grau elevado, essa cortina em cima da expressão é que deixa ou o olho pequeno no caso de uma miopia, ou o olho grande no caso de uma hipermetropia. Então, é brincar com cores, porque o mundo é colorido. Eu estava observando lá. Olha a quantidade de cores, ela né? Pode brincar. Quer dizer, por favor, sem descaracterizar, mais levinho. Olha o que acontece. Não foi nada combinado. Isso vai dar certo. Vamos testar. Olha como... Fica leve, ó, né? Nossa, suaviza, né? Você faz todo um trabalho social em cima disso. Como é que é esse trabalho? Porque, quer dizer, às vezes os óculos são caros, tal, e você tenta levar essa possibilidade para as crianças que não têm como pagar, né? O ano passado nós tivemos o privilégio de trabalhar com as consulezas, o governo, fazendo mais de 6.000 doações com as escolas paulista, a Unifé, a Unicamp, enfim, a USP. E eu desenvolvi um kit bem coloridinho e conclusão. E a criança escolhia o que ela, dentro eu já, lógico, mostrava o que podia, porque em função do grau... Podia até escolher, né? Sim. E o Álvaro trabalha com vocês, sim, porque o Papo de Mãe vai para todo o Brasil, né? E vocês também têm esse trabalho social em outras regiões? Nós temos um trabalho que é uma parceria junto com a USP, que é um projeto que chama Bandeira Científica. Esse Bandeira Científica, ele é nos moldes, para quem conhece antigamente, do projeto Rondon. Então ele acontece uma vez por ano, sempre em dezembro, que é o período em que os participantes estão de férias, e vai a um estado do nosso país, a uma cidade já escolhida. Tá? São 220 profissionais, normalmente são 13 modalidades médicas, e dentre essas vai a oftalmologia. Uhum. E daí vocês doam a armação e também o óculos completo. Isso, nós vamos participando desse projeto, são 10 dias que ficamos nessas cidades, e nesse momento, que as pessoas que têm necessidade do óculos, então já passam por nós, e nós já escolhemos naquele momento a armação adequada para aquela pessoa. O Miguel está mostrando, tem um pequenininho aí? Isso é para crianças, para bebês. Esse é para um bebê de quantos meses, Miguel? Olha, pode ser de 3 meses, foi o menor que eu já fiz, de 3 a 6 meses, dependendo do se é uma criança... Pode levar para casa? Pode. Ganhou um óculos. Depois a gente vai ter que pôr a leite, né? E a criança... E a criança, mal ela deita, então a gente tem... Entendi, tem essa adaptação no... Tem outra filha que agora tem 4 meses e meio, como tem um histórico familiar, quando que a visão dela começa a estabilizar ou fica mais próxima do normal de um adulto. Se você não nota nenhuma alteração visual, que reconhecer pessoas ou objetos, ela pode fazer uma primeira consulta por volta de uns 3 anos de idade. A minha dúvida é o que seria melhor, ele utilizar óculos escuros como proteção ou não utilizar os óculos escuros com o objetivo de continuar uma estimulação visual de cérebro. Porque existem até exercícios, né, que se faz com luminosidade ou não. Eu acho um pouco contraditório. Quanto aos olhos, quanto à parte médica, algumas pessoas realmente têm mais sensibilidade à luz, a que a gente chama de fotofobia. Ou olhos com menos pigmento, olhos mais claros. Então, na medida do desconforto, vale a pena sim usar o óculos escuro. Além do que, uma exposição excessiva, ultravioleta, algumas outras radiações, pode ser ruim para o olho, para a parte médica do olho. E quanto ao óculos, talvez o Miguel pudesse falar alguma coisa com uma melhor orientação. Principalmente litoral, piscina, o planeta passando por... Então, é muito importante a criança estar de óculos, mesmo quando não necessita de grau. Óculos escuros, né? Nessa conversa aqui a gente vê, né, que o uso adequado dos óculos chega a mudar a vida de uma pessoa. Problemas oftalmológicos não tratados podem, por exemplo, atrapalhar o rendimento escolar. Segundo o Conselho Brasileiro de Oftalmologia, 12% das crianças precisam usar óculos, mas 80% nunca fizeram exames. A miopia e a hipermetropia, por exemplo, podem impedir que a criança enxergue e focalize objetos e letras no quadro negro. A Isabel, minha filha, ela tem 2 tipos de estrabismo. Ela já fez uma cirurgia na vista, né, quando tinha 2 anos. Agora ela corrigiu aquele estrabismo muscular, mas ela ainda tem o estrabismo por causa da hipermetropia, ela põe óculos, corrige. Agora, o que me disseram na época era isso, que se a criança que tem esse estrabismo muscular, se ela não faz a cirurgia, ela acaba optando por uma das vistas, né? Isso, e pode perder a outra vista. Então, é grave, sim. Estrabismo precisa ser investigado, né? Assim. O glaucoma é uma doença do olho relacionada com a pressão aumentada. Pode ser congênito, é uma doença muito traiçoeira, porque ela não dá sintoma. Não dói, não acontece nada, não fica com o olho vermelho e a pessoa vai perdendo a visão pelos lados, né? Pelos lados, e quando percebe já está bem avançado e pode ficar cego por causa disso. É só no exame oftalmológico que pode medir essa pressão, então? Só no exame oftalmológico que você mede, que você faz a confirmação do diagnóstico. E fazendo o diagnóstico, também tem a história do diagnóstico precoce. É bem importante, porque o glaucoma, ele é totalmente prevenível. Você pegando no início, a pessoa nunca fica cega de glaucoma. E uma última informação sobre o nosso tema de hoje. O Instituto Benjamin Constant, IBC, foi criado em 1854 para garantir ao cego o direito à cidadania. Ligado ao Ministério da Educação, o Instituto possui uma escola, capacita profissionais da área da deficiência visual, assessora instituições, oferece consultas oftalmológicas, reabilita, produz material especializado, impressos em braille e publicações científicas. O IBC recomenda a estimulação precoce da criança com deficiência visual. Saiba dos direitos, onde procurar ajuda na sua região e o que fazer quando seu filho for para a escola no site do Instituto, que é o www.ibc.gov.br. Carla, e você gosta de usar óculos? Não, odeio usar óculos. Então precisamos fazer um trabalho aqui, Miguel. Vamos trabalhar de contrato. Por quê? Eu não gosto de usar óculos. Eu me acho feia com óculos. Imagina, feia. Tão charmosa, tão charme esse óculos. Eu queria fazer mais uma rodada com todos. Eu tô aqui com o livro, Lara, que você trouxe... Brincar para Todos, que a sua mãe fez esse livro, é isso? Esse livro, Brincar para Todos, ela ensina as mães a confeccionarem os brinquedos com material que elas têm em casa, desde coisinha de papel higiênico, enfim, caixinha de coisa, latinha de molho de tomate... Quer dizer, brinquedos tanto para a criança que tem um problema de visão... Como até que não tem, são brinquedos inclusivos, exatamente. Lara, quem quiser saber mais sobre o trabalho de vocês, até mais sobre os livros, os brinquedos, tem um site, que você pode divulgar? Nosso telefone de contato é 3660-6400. São Paulo, né? São Paulo, então é 11-3660-6400. E o site da Laramara é... www.laramara.org.br www.papodemãe.com.br. Inclusive, os telespectadores que quiserem enviar perguntas para o nosso site, papodemãe.com.br, nós vamos encaminhar lá para vocês responderem, tá bom? Okay, obrigado. O Miguel, divulga para a gente, quem quiser saber mais sobre o seu trabalho. No nosso site, www.miguelgiannini.com.br. E o Álvaro, sobre esse trabalho que vocês fazem, as pessoas podem pesquisar também ou tem tudo lá no site? No nosso site tem algumas informações de todos os projetos que nós participamos. E as mamães querem deixar um recado, mandar um beijo? Queria agradecer e falar que assim, muitas pessoas acabam tendo dó, né, de olhar e ver as crianças com óculos e acabam postergando um pouco para levar no oftalmo. Acho que é importante, acho que essa mensagem aqui é importante de... É o melhor para a criança, para que ela esteja vendo, visualizando, que seja quanto mais cedo, melhor. Você, Paula? Eu quero mandar um beijo para o marido, lógico. Agradecer a oportunidade, agradecer principalmente aos profissionais da área. Eu acho que são fundamentais. Agradecer pessoalmente a Lara, para mandar um beijo para a Mara, por favor. E o mais importante, não descuidar. Não ter preguiça e quanto mais rápido, melhor. Esse é o grande segredo. E a Neuza? Bom, eu quero agradecer o convite, né? Parabenizar o programa, que é maravilhoso. Né? E parabenizá-la mais uma vez, né? A Lara, né? Lara, obrigada, querida. A Lara, maravilhosa, muito simpática, muito alegre, né? Que continue assim, que Deus te conserve assim. E agora eu quero ouvir do Irajá. Quanto tempo você usa óculos, Irajá? Acho que desde que eu tinha 10 anos. Mas não é ele, porque esse grandão faz parte do seu figurino. Esse é só do figurino. Para proteger os seus óculos das crianças. Pode tirar isso, mostra. Você tem o que na vista? Eu miopia. A gente vai encerrar e vai todo mundo embora, pessoal. Olha, obrigada a todos vocês por terem vindo aqui participar do Papo de Mãe. No próximo programa, a nossa conversa vai ser sobre gravidez. Antes da gravidez, durante a gestação e logo depois que o bebê nasce, os cuidados e os mistérios que envolvem estes acontecimentos. Saiba mais sobre o nosso programa. Acesse www.papodemãe.com.br. Até o nosso próximo encontro. Até. Musiquinha para o encerramento. Por que você não olha pra mim? Por que você diz sempre que não? Por que você não olha pra mim? Atrás dessa lente também bate um coração. Por que você não olha pra mim? Por que você diz sempre que não? Por que você não olha pra mim? Atrás dessa lente também bate um coração. Marina e Isabel?